ótimo dia, ótima tarde, ótima noite para vocês. Eu espero que vocês tenham tudo bem com vocês. Aqui quem fala é Renato Veloso e você está no canal Renato Game BR. A gente vai conhecer os personagens desse Street Fighter. A gente não vai fazer o modo história agora, certo? A gente vai conhecer só os personagens e vamos fazer uma lutinha clássica Ryu e Ken. E depois outra luta, a gente vai fazer Ken e Ryu, né? Fazer uma lutinha básica aí pra vocês. Espero que vocês gostem. Curtem, comentem, compartilhem, se inscrevem no canal. Nunca pedi nada a vocês, deixa seu like, a gente é muito, muito importante pra gente estar trazendo esses conteúdos pra vocês. A gente é mó gente boa, né? A gente gosta de trazer esses conteúdos de game. Nada no meu canal, nada mais é que é de game. Às vezes tem uma comidinha ali que a gente faz, gosta de trazer pra vocês, fazer ali, né? Aí tem desenho, as pessoas que visitam pra ver meu desenho, visitam nossos games também, certo? Aqui vai estar os personagens todos pra gente jogar, certo? Então, a gente vai trazendo pra vocês aos pouquinhos, games aos poucos, né? Aqui tá o Ryu. Ken, Honda, Ibuki, Makoto, Dulei, Sete, Boikin, Akuma. Esses dois aqui acho que já vi no jogo ou não, né? O Akuma e Boikin, né? Vamos lá. Gen, Dan, Sakura, Omni, Helena. Desde já deixa seu like, curte, comenta, compartilha pra gente. Ativa o sininho das notificações. Aí logo abaixo temos Poison, Helena aí, né? Poison, Rolento, Rakan, né? Gui, COD, Gui COD, sendo Final Fight, né? DJ, Kami, Sagat, Bison. Vamos lá, Bison. Tá dando essa trava aí, mas a gente vai melhorar o nosso conteúdo aí, certo? Viper, C-Viper, Adel, Dalsin, Chun-Li, Juki, Yun. Eu já trouxe pro canal esse Street Fight, né, que era do nosso querido Android, né, e tô trazendo pro computador, né, diretamente do PC, né, e um aí, dá uma travazinha, mas a gente vai consertar esse game aí, certo? Todos os games a gente vai consertar. E outra coisa, gente, eu tô gravando às vezes com sem som nenhum, né, é porque às vezes os vizinhos tão de madrugada escutando som, ou durante o dia escutando som, a gente não tem como trazer os nossos RU mesmo na luva, tava certo? Os nossos jogos aí, certo? A gente, alguns jogos a gente traz com som e outros jogos a gente tá fazendo sem som para não tomar nenhum dano aí, certo? Aqui tá o Blanca, aqui tá o Guilherme. Blanca. Zangief, Rufus, Elforte, Vega, Borog, Feilong, Tio Hank, Adão, Rose, Yang, Hugo e ponto de interrogação, tô brincando. Vou fazer a lutinha épica aí, certo? Vou fazer Ryu, né? O outro vai ser quem? Vai ser quem? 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 Opa. De brincadeira apertei aqui, né? Aí.
ele mesmo, o Ken, né? A gente vai jogar isso, certo? Além de jogar, só jogar aqui, não é só por jogar não, aqui desbloqueia também roupa, desbloqueia cor de roupa, né? Igual os Cavaleiros do Zodíaco lá liberam os poderes, aqui libera a cor de roupa, tudo certinho. Aqui tá os nossos mapas aí pra vocês, né? Mostrar um por um pra vocês, pra não tomar tempo aqui. Aqui a seleção de fase já vem liberado, né? Aí, a gente vai botar no Ocean Vulcan Rio. Oceania Volcanic Rayon. Eita, pai. Uma lutinha clássica do Ryu versus Ken. E depois a gente vai fazer Ken versus Ryu, né? Pra gente fazer um gameplay legal aí, né? Exato, né? O game tá em PTBR, né? A linguagem, a fala, né? A tradução releva a nossa péssima jogabilidade aí, certo? Aí, garoto. Baixou, né, meu parceiro? Só porque tá querendo aparecer no YouTube, né? Não faça visita de médico, não, gente. Não visita só por visitar a gente, não. Deixa um like aí pra gente, sensacional, certo? Vai nos ajudar muito. Ajuda a gente aí com o nosso querido like, né? Por que visita de médico? O médico vem e vai rapidinho, né? Essa visita de médico não vem, vai rapidinho. Vem, curte nosso vídeo, nossa gameplay, né? Curte também o nosso vídeo, né? Ih, bolou, tonteou. Viu aí? Aí, caramba, a gente deu perfect, mano. Que legal, que da hora, hein? A gente deu ali aquele perfect sensacional. E dá um perfect também no like. Como eu disse, a tática não é visita de médico. Vamos crescer junto no YouTube, né? Eu sei que já estão aí há mais tempo do que eu, né? A gente só tá fazendo. Não estamos indo. Vamos lá, dá uma ajuda aí. Vamos crescer juntos, somos mais fortes. Cadê o juntos, somos mais fortes? Né? Vamos lá, vamos fazer. Já que somos juntos, somos mais fortes. Deixa o like aí, certo? Não visita por visitar, né?
obrigação de visitar, não visita. Assim, visita, vê nossos conteúdos, né? Já que tem gente que vê desenho, vê nossos jogos também, certo? Passa a ver nossos jogos, mas deixa, também deixa o like nos nossos jogos aí também, certo? Tem joguinho de Pokémon aí também, certo? Já que nós, a gente fala de jogo, nada mais é que é jogos aqui, né? Jogos, comida, né? A gente vai fazendo nossa divulgação dos amigos aí. Aí, perfect, mano. Dá um perfeito aí também no... Dá um perfect aí também no like, né? Sensacional aí, nossa. Primeira vez em perfect. Vamos lá. Vamos lá, deixar seu like sensacional aí pra gente. Faz favor, que a gente nunca pediu nada. Deixa um ultra like aí pra nós, né? Ultra joinha, né? Ultra gostei, né? Aqui não é meu parceiro. Aí, vamos tentar dar outro perfeito, porque isso aqui é meio impossível, vamos nessa. Nada, nada pra Deus é impossível não, meu parceiro. Nem pra nós não. Vamos lá. Ai, é, não vai dar, né? Mas enfim, pelo menos no round de demos um perfect ali, né? Me defendeu, cara, que danado, hein? A gente tá aqui no nosso querido botão do nosso querido teclado batendo aí, que vocês estão vendo. A gente não bate, a gente não acerta. Aqui tá se dando sangue no nosso teclado, né? Que a gente se vira como pode, né? A gente se vira como dá. Nada começa por alto, nada começa de cima. Temos que fazer o plano embaixo, depois a gente continuar subindo aí, né? É, né? Lá, vamos tentar terminar com a sangue meio cheio, né? Vamos lá. Não faça visita de médico, não deixa aquela rapidinha, né? Ai, pai. Por que visita de médico? Porque vai e vem, né? Vai, vem e vai rápido, né? Ai, cara, deixa eu dar até que tá tudo, velho. O ataque de furacão, como vocês preferirem, né? Pegou. Ah, tá. Vamos ver se pega também especial. Nossa, não, cara. Aí. X. Ryu. É, escrito Ryu. Aê, garoto! Primeira luta aí foi! K.O.
Uhul! Uhul, garoto! Tá acima, a gente vai consertar mais pra frente. Desculpa o barulho no fundo aí, certo? Desculpa mais uma vez o barulho no fundo. Temos um perfect aí, tá bom pra caramba. Desbloqueamos aí também. Além de jogar, além de fazer missão aí no game, a gente desbloqueia também, né? As roupas, as cores da roupa, né? A gente fazer modo história, a gente vai também liberando as coisas. A gente vai ficando por aqui. Vamos deixar mais um gameplay pra vocês, uma gameplay nostálgica dessa, né? Ah, galera, lembrando que eu tô fazendo alguns Resident Evil aí, né? Sem som, porque aqui nossa vizinhança, né? Nossa querida humilde vizinhança, escuta som alto. Né? Pra não dar nenhum tipo de problema, a gente bota um somzinho baixo, sem nada, né? Vocês passam pro vizinho também colocando som alto aí. Então, a gente vai ficando por aqui. Fica com Deus, até a próxima, valeu, falou e fui!